E ó, não parou por aí os registros de acidentes não, viu? Na manhã de hoje, no quilômetro 13 da BR-116, o motorista de um caminhão também foi vítima de acidente. Solta as imagens, Dri! Ô, lenhada, resumindo. Caçamba entrou dentro do guarda-reio aí, ficou a roda lá na... Esse registro foi feito por um telespectador que enviou ao nosso WhatsApp 981888811. Esse acidente aconteceu na manhã de hoje, no quilômetro 13 da BR-116. Uma equipe da Polícia Rodoviária Federal esteve nessa ocorrência, atendeu a esse sinistro. Graças a Deus, não houve feridos. De acordo com informações, o acidente foi motivado por uma falha mecânica. O motorista perdeu o controle da direção, atingindo aí o guarda-reio do canteiro central da BR-116. A gente pode chamar, né, gente, de canteiro central esse trecho aí, porque aí tem cupistas, tem ciclistas. Então fica o registro desse acidente. Ontem nós mostramos aqui com o nosso querido Ronaldo Martins, um motorista de um caminhão, junto com seu ajudante, faltou freio, numa descida, perdeu o controle da direção, caminhão, carro pesado, capotou várias vezes. Não se sabe se faltou freio aí também. O que nós temos de informação através da PRF é que foi uma falha mecânica, mas graças a Deus, o motorista está bem, não atingiu outro veículo e nenhum pedestre que porventura passasse aí por esse trecho do canteiro central do quilômetro 13 da BR-116.